Lucia, do you know why you're here? Bad luck, I guess. Sabe esses dias em que horas dizem nada? E você nem troca o pijama, preferia estar na cama. Um dia a monotonia tomou conta de mim. É o tédio cortando os meus programas, esperando o meu fim. Sentado no meu quarto, o tempo voa. Lá fora a vida passa e eu aqui à toa. Eu já tentei de tudo, mas não tenho medo. Well, look who's back. The only way we're gonna get through this is by sticking together. Unity. Trust? Trust.